Importante: confira o seu modelo nas imagens do anúncio. Conheça o copo para o modelo liquidificador Mundial Turbo, compatível às especificações L850 e L900. Acompanhe a tampinha transparente medidora de 50 ml e tampa principal na cor vermelha, com funcionamento fácil e uniforme. Feito em acrílico cristal resistente, suporta de 1,5 litro a 2 litros. Possui 4 hélices em aço inox serrilhadas, facilitando o dia a dia e arraste seguro. E o acabamento da alça é na cor vermelha. Aproveite! Adquira já o seu copo perfeito para transformar o dia a dia da sua cozinha.